never enough. I'm turning you up to getting down, down, down. What, sorry, just quickly, what if it's da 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 down, down, down. Galera, está no ar aqui ao vivaço o programa Marco Aurélio na TV, todos os sábados, tá? Vocês têm um encontro marcado aqui com a gente, e a gente estava aqui um pouquinho, chegou um pouquinho atrasado na sua casa, gente, com problemas técnicos, mas já estamos aqui ao vivaço para vocês, tá? E hoje o nosso programa, todo mundo fazendo aí live, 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 então nós resolvemos fazer o live dos artistas, tá bom? As escolhedores que estão sempre nos ajudando, dando apoio para esse programa chegar na sua residência, tá? Quero agradecer demais o carinho de vocês. E hoje o nosso programa está transmitindo também pela Rádio Jovem Pan, pelo Facebook e também pelo YouTube, tá, galera? Tá aí na tela da sua TV, bem aí, ó, a internet, na sua Smart TV, de estar juntinho com vocês aqui falando aqui no programa Marco Aurélio na TV. Nós vamos para um rápido intervalo comercial, já voltamos. Menino, quem é hora dessa, hein? É eu, minha comadre, Gargamel, Morotax. E o que é? Eu trouxe uns retratos que a senhora tava baixando pela internet, comadre. Por mim é mais ligeiro. Ah, riego! Eu não disse, mulher, que essa internet aqui você botou aqui em casa é fuleirão. Eu também disse a ela. É de... internet? A informática, criatura. Como é que faz pra adquirir? 654-6699. E ainda tem o WhatsApp. 982-34-0099. Eu vou ligar. Ligeirinho, menino, tô aí. Informeta e fibra óptica. Internet ligeirinha não, toda. É uma bala. Você merece o marmior, criatura. Informet. E olha aí a garapa. Na troca de provedor, sua instalação sai totalmente no 0800. De graça. De gracinha. É bom demais. É internet ultra velocidade. Na fibra óptica. Ligue e pida a sua instalação. Para suas mãos com água e sabão. Usar o álcool em gel, vamos de proteção. Evite locais com aglomerações de pessoas. Vamos nos prevenir e ficar de boa. Perlar está sendo... Muito bem, estamos de volta aqui ao Vivaço, o programa Marco Aurélio na TV. Olha, quero agradecer o carinho de vocês que estão acompanhando aí. Estamos nessa proteção. Hoje, para falar desse projeto, está aqui a Lu Gouveia, Juan Batadero, Léo Bravo. E por conta disso, agora eu vou tirar a máscara. Então, Marcos, desse que vai ajudar muito o artista, Johnny, fala aqui pra gente aí. Então, pessoal, quando de cara eu cheguei de Goiânia, eu estava fazendo um trabalho fora, né? Eu estava fazendo um trabalho fora. E quando eu chego no Maranhão, porque eu moro no Maranhão, tem pessoas que acham que eu moro em Goiânia. Não, eu moro no Maranhão. Sou conhecido, já trabalhei em várias bandas, já fui músico de várias bandas. Então, já ajudamos vários músicos aqui do estado. Tem pessoas que acham que eu não sou do estado do Maranhão.
Mas eu sou aqui do Maranhão. Eu já fiz vários trabalhos como modelo, tanto no Brasil quanto fora do Brasil. E por um tempo estou em Goiânia por conta do trabalho. E hoje esse projeto, que eu tinha conversado com a Lu, e quando vocês me convidaram para estar aqui no programa, nós sentamos e começamos a ver a carência dos músicos aqui no Maranhão. A falta de incentivos, que nós não temos. E a gente sempre comenta que a maioria dos nossos músicos aqui do estado do Maranhão, da nossa cidade e dos interiores daqui em geral, eles estão procurando outra profissão, por conta do incentivo dos governantes. A nossa secretaria, vou até aproveitar hoje um pouquinho para nós falarmos dessa questão, a secretária de cultura antes ajudar os músicos do interior, não só aqui de Santa Luzia, como todo Maranhão, mas como de todo Maranhão. E esse projeto que está que transmitiu, que rolou, pelo estado aí, esse projeto, era mais sobre o quê? Lá no edital que foi lançado o primeiro e o segundo edital, estava falando que seria uma ativa, uma seletiva onde os músicos e artistas iam se inscrever, mas não desceu para as secretarias. Primeira daqui a gente ligou, não tinha. Eu tive um conhecimento por conta do cantor Laírton, que ele mandou o edital. Mas só que só tinha meia hora, aí não deu para os músicos se inscrever. Eu tentei por redes sociais, mandando mensagem que eles fizessem o segundo edital. Beleza, foi feito. Só que foi feito no dia 6 e se encerrou no dia 8. Mais uma vez, os músicos dos interiores ficaram de fora. Como toda a nossa cidade, daqui a pouco o governo também pode estar perguntando para ela, ficaram de fora. Certo. Então, ó, nós vamos agora pedir um apelo ao secretário. Qual o nome do secretário? Secretário Anderson. Anderson. Que eles fizeram, todas eles fizeram suas doações. Supermercado Holanda. Supermercado Holanda Júnior, como eu tinha falado. E eu até comentei ontem. Conan Design também, Conan que fez Design, a nossa arte. Marcos, até comentei ontem que os nossos comerciantes, o pouco que eles têm, eles estão doando, eles estão ajudando. O amigo, que no momento que eu mais precisei, Marcos, no momento que eu fiquei desempregado, eu trabalhei na empresa deles. O cantor Vitor Lins, que é bom dia trazer ele aqui na nossa cidade, no seu programa também. Super estourado lá. Um abraço aí pra então, ele. Então, pessoal, e todos vocês, o pessoal da Espanha que tá olhando, o pessoal de Mato Grosso, o pessoal lá da Sevilha, o estado de Maceió, São Paulo, Rio de Janeiro, e os meus seguidores que estão acompanhando, que façam essa doação, pessoal. Está aqui, ó, no... Vai estar aqui no link do vídeo, Marcos? Isso, tá aí, tá aí na tela. Para que a pessoa faça essa doação. Tá? Olha, quero agradecer também ao Atacadão das Frutas também, pelo apoio. E se você quiser, a fim de ajudar a gente, a nossa conta do Banco do Brasil, agência 2581X, conta poupança 264, dígito 7. Tá aí, aumenta um pouquinho aí, Gilson. Isso, tá aí, ó. Nossa conta do Banco do Brasil. Ajude ficando muito os artistas, porque hoje tem artistas, tem um pessoal que trabalha nas áreas que o público não conhece, que é os tecladistas, os caras que tomam de conta da iluminação. Isso, então, fica nos bastidores. Nos bastidores. Também estão sofrendo com essa pandemia. E vocês que hoje, afetado, Lu? Exatamente. Fomos os primeiros a parar, na nossa área, e provavelmente a gente vai ser os últimos a retornar. Claro, passando lógico. Por necessidade, tem a nossa família... Tem pessoas que dependem do nosso trabalho e não está sendo fácil, viu? Não está sendo fácil. A gente tenta manter a fé, mas a fé em Deus, Mas eu já era agradecida, estou mais agradecida ainda a vocês. E vamos assim! Galera do YouTube, pra vocês! Vai! Vamos curtir, vamos recordar! Fique em casa com a loira, meus amores! Simbora, vai! Marco Aurelis na TV! Há quanto tempo que eu te quero! Espero por você! Vem dizer que estou apaixonada, mas sofro calada. O que vou fazer quando eu estou? O que eu sempre quis. Quero ver meu coração. É
desejo e paixão, eu sou nada, tô apaixonada. Criei coragem, vim falar de amor, vim falar de amor, vim falar de apoio pra você que tá curtindo a gente em casa. Cuide-se, cuide de você, da sua família, mantenha-se em casa, mas fique em casa com a loira hoje, viu? Logo venha. Senhora! Ah, quanto tempo que eu te quero. Vamos dançar juntinho com a loura. Você na sua casa e eu aqui juntinho. Mas sofro calada, o que vou fazer? E quando eu estou pensando nele, eu esqueço quem sou. Um dia vou criar coragem, timidez é bonita, é o amor. Quem sabe vai cantar, e posso sentir, posso ouvir. Você tá em casa, eu tô te ouvindo, eu tô feliz em estar aqui contigo. Está em seus braços, beijinhos e abraços. Contigo eu faço o que eu sempre quis. Meu coração é só amor, desejo e paixão. Sonho acordada, tô apaixonada. Criou coragem, vim falar. Mais uma vez, mais uma vez. Eu vivo a sonhar, eu sonho. Não perco a esperança, não perco a minha fé. Em casa com o Gouveia. Beijinhos e abraço, beijinhos e abraços à distância. Eu mando pra vocês que tá me curtindo. Coração, meu coração é só amor, é desejo e paixão e gratidão. Criei coragem, vim falar de amor. Marco Aurélio na TV, nosso parceiro. Obrigada mais uma vez por essa oportunidade. Galera do Facebook, galera de Goiânia, curtindo Lugo Velha, curtindo a Loura, galera do Grosso. Obrigada, meus amores. Deu calor. Deles, estamos curtindo a Loura em casa. Feliz por estar aqui com vocês. Mas que delícia! Fazendo o que eu mais amo. Contando com a colaboração de vocês, com carinho, com apoio. Senhora, eu queria ser seu bichinho de estimação, sua sobagem, sua emoção, pra estar com você. Eu queria ser o motivo de sua alegria, te fazer sorrir todo dia. Ah, como eu queria ser. Eu queria ser sua estrela preferida, ser a musa de sua vida, pra ficar com você. Eu queria estar no caminho onde tu vais, ao teu lado, queria ao teu lado, mas não posso. Mas daqui a pouquinho eu vou poder estar juntinho com vocês. Deixa eu te fazer feliz. Você é o amor que eu sempre quis. Então deixa, eu faço, faço você feliz. Você é o amor que eu sempre quis. Beijo pro nosso percussionista, Dedezinho. Dedezinho, tu me conhece, tu sabe a falta que tu tá fazendo pra loira hoje aqui, né, pai? Beijo grande. Vem com a loura. Eu queria ser seu bichinho de estimação, só sua baixa e sua emoção, pra estar com você. Eu queria ser o motivo de sua alegria, te fazer sorrir todo dia. Ai, como eu queria ser. Ai, eu queria ser. Ser a musa de sua vida, pra estar com você. Eu queria estar no caminho onde tu vais, ao teu lado trazendo a paz. Eu queria muito, eu queria demais. Então, deixa. Você é o amor que eu sempre quis. Então deixa, deixa eu te fazer, fazer feliz. Você é o amor que eu sempre quis. Vem com a loira e deixa, deixa eu te fazer feliz. Você é o amor que eu sempre quis. Então deixa, deixa eu te fazer feliz. Você é o amor. É o play, é o play. Fique com a loira em casa, cante comigo, recorte comigo. Pra todos os internautas, beijo.
Bicha da Loira, receba em casa meu carinho, meu agradecimento, meu amor por cada um de vocês. Eita, menino, que negócio pegou fogo aqui, ó. Menina, tava com saudade demais. Olha, Marcos. Lu, o pessoal tão curtindo a gente no YouTube. É o Leonardo Gomes Silva. Opa, somos ligados. Beijo, aqui. Leozinho. Beijo, Leonardo Gomes Banda Silva. Caribe. Caribe Hits. Gente, sou fã demais dele. Eu piro naquele homem. Pois massa, é, Caribe também, Hits. Também Leandro Senna, ligado aqui, Marco Aurélio. É, Jaqueline Silva. Minha filha, não fala não. Minha filha tá na Bolívia. Gente. Dá-lhe meu forró de play, ela tá falando aqui. Ela tá assistindo a Bolívia, né? Tá, não, a gente não conseguiu trazer ela pra casa. Pense numa mãe que tá com o coraçãozinho apertado, não posso nem prolongar esse assunto, porque senão lágrimas vão lá aqui, sabe? Maria Elis, ó, qual é o nome dela? Jaqueline. Jaqueline, um beijo aí pra você que tá assistindo a gente na Bolívia, tá? Obrigado pelo carinho aí. Faz tão bem, tá aqui, você tá curtindo aí. Quero mandar um abraço também para Maria Elisângela Souza, a Zanja Chibateira. Zanja Chibateira, beijo grande, Zanja. Matheus Menezes, Letícia Cantuário, Dali Forró. Tati Souza, tá? Tati, minha amiga do Forró 10. Beijo grande, meu amor. Obrigada pelo teu carinho sempre comigo, viu? Agradeço demais. Ela sabe que eu tava nervosa pra cá, gente, porque uma coisa é estar no palco, uma coisa aqui hoje é um nível diferente. E eu disse, Tati, tô muito nervosa. Ela, nossa, calma, vai dar tudo certo. E tá dando, Tati. Obrigada, viu? Olá, o Wendel Cardoso também. O Lugo Veia, a pessoinha arrasa, forró de play. É o nosso percussionista. É. Gente, ele sabe que eu amo. Eu chamo ele o rei das latinhas, é o Dedeuzinho. A Lara Paula. Sentido a Laura de Paula. Tia, que voz maravilhosa. Obrigada, é a sobrinha de mim. Bianca Linhares e Wendel Cardoso, música top. Enfim, muita gente acompanhando aqui no YouTube. Tá, gente? Você que está assistindo a gente, obrigado pelo carinho, tá? Obrigada mesmo. Nossa, esses comentários aí vai me deixar mais firme aqui, porque eu estava meio nervosa, né? Você sabe, a gente teve uns probleminhas aqui antes de entrar no ar, e tudo isso gera nervosismo, aumentou, né? Mas agora eu tô super bem, tô me sentindo em casa mais uma vez, agradecer mais uma vez aqui meu parceiro Marcos. Junto nessa luta, né, Marquinhos? Se você quiser poder nos ajudar com cestas básicas, qualquer quantia em dinheiro, a gente agradece para ajudar. Vamos ficar aguardando você, tá aí, ó, hashtag ajude o músico, tá aí em cima aí na sua TV, no seu canal do YouTube. Hoje tem também uma live, nós iremos falar do nosso Charles do Arrocha. Isso, nosso parceiro Charles do Arrocha, que tá na luta também. Do Sérgio Araújo. Junielson Júnior. Junielson Júnior. Daqui a pouquinho nós iremos falar para vocês dessa maravilhosa festa hoje, a live solidária. Tá bom? E eu quero agora chamar um intervalo sobre a melhor internet de Santa Luzia. Coloca aí para mim, Gilson. Só a internet, já voltamos. Menino, quem é a hora dessa, hein? Minha comadre, Gargamel, mototáxi. E o que é? Eu dos retratos que a senhora tava baixando pela internet, comadre. Por mim é mais ligeiro. Ah, riego! Eu não disse, mulher, que essa internet aqui você botou aqui em casa é fuleirão. Eu também disse a ela. É mesmo. Internet. Aí, forma de criatura. Como é que faz pra adquirir? E aí, Roiendo, peraí, comadre, é só ligar. 3654-6699. E ainda tem uma... WhatsApp 982-34-0099. Eu vou ligar. Ligeirinho, menino, tô aí. Informete e fibra óptica. Internet ligeirinha não, toda é uma bala. Você merece uma melhor, criatura. Informete. E olha aí a garapa. Na troca de provedor, sua instalação sai totalmente no 0800. De graça. De gracinha. É bom demais. É internet ultra velocidade. Na fibra óptica. Ligue e pida a sua instalação. Venha logo pra melhor. Venha pra Informete. É de Rocheta, tá? Oi, nega. Gilson, coloca pra mim aí. Gilson, coloca pra mim aí mais um intervalo, dois intervalos aí, já a gente volta. Só pra dar uma arrumadinha aqui rapidinho.
Oi, gente, tô aqui pra falar do Dr. Fábio Fernandes aqui. Tô muito feliz com meu novo sorriso. Subir nos palcos aí, deixar o sorrisão bonito. Obrigado, doutor. Tamo junto. A se proteger, vamos lá. Lavar as suas mãos com água e sabão. Usar o álcool em gel, vamos de proteção. Evite locais com aglomerações de pessoas. Vamos nos prevenir e ficar de boa. A Super Lá está sempre ao seu lado. Vamos compartilhar e muito obrigado. Vamos ter calma e darmos uma atenção redobrada aos nossos idosos. Não leve as mãos ao rosto. E se for tossir, cubra a boca e o nariz com o braço. Uma campanha das lojas Super Lá. Juntos somos mais fortes. Vamos nos prevenir e ficar de boa. Pode abrir, Gilson. Muito bem, gente. Estamos aqui ao vivo. Live. Ajude um artista. E você que está acompanhando a gente, nós estamos aguardando a sua contribuição. A gente quer agradecer aos nossos apoiadores que nos ajudaram. E, olha, eu vou chamar aqui meu amigo Leilson, que é o cantor também da banda. Entra aqui, por favor. Ó, já tem gente aqui. Olha, Leilson canta muito. Aqui é a Gorete, que está acompanhando a gente aí. Obrigado, obrigado. E aí, Leilson, hoje vocês músicos estão passando por momentos difíceis, né, cara? Verdade, verdade. E eu tenho certeza, cara, que uma hora tem que dar certo. Vai dar certo. Eu sei que tem muitos amigos teus que já reclamaram sobre isso, né? Muito, bastante. No momento. Bastante. O que é que eles falam lá, Leilson? É porque, como os companheiros já falaram, aqui ninguém tem emprego fixo à noite para gastar no dia, entendeu? Aí tem gente que tá assim, recebendo ajuda de amigos. Pessoa diz, rapaz, eu não tenho muito não, mas eu te dou um pouquinho. E assim a gente vai indo, a gente vai dividindo, a gente vai se ajudando. E é assim que a gente tá levando, cara. Olha, o pessoal aí estão assistindo a gente pelo YouTube. Pede pro pessoal colaborar, ajudar aí a nossa live. Ajude o músico. É isso aí, gente. Todo mundo, hashtag ajude o músico. Meu parceiro Leandro Gomes, a galera de Goiânia, a galera de Mato Grosso. Aquela outra vez, Motora, ele não estava na banda não, né? Não. É a primeira vez que está no programa. Primeira vez. Pois pronto, agora pisou aqui no palco do programa Marco Aurélio na TV, vai estourar então. Graças a Deus, estamos juntos. Então vamos lá, com mais sucesso para vocês aqui, ao vivaço no programa Marco Aurélio na TV. Música nossa do forró de play, papai, chama. Hoje eu tô pra balada, eu vou sair por aí com a mulherada pra beber, curtir. Eu vou sair com a mulherada pra beber. Chama no piseiro, papai. Olha a pegada, suí. Sucesso do meu forró de play. Alô, meu parceiro Leonardo, tamo junto. Assim, ó. Hoje eu tô na balada, eu vou sair por aí com a mulherada pra beber, curtir. Eu vou sair por aí com a mulherada pra beber, curtir. Quando chega a mulherada, começa a gritar: chegou o rei da bagaceira, olha a beba. Elas começam a gritar: chegou o rei da mulherceira, eu vou beber. Vamos beber, zoar, chegou o rei da zoar. Vamos beber, zoar, chegou o rei da bagaceira, eu vou beber, zoar. Vamos beber, zoar, chegou o rei da bagaceira, eu vou beber, zoar. Vamos beber, zoar, chegou o rei da bagaceira, eu vou beber. Os patrocinadores, Eliseu da Van, moral, pai. Em nome de Bruno Damasceno Decorações. Hashtag ajuda o músico, hein? Assim, ó. E hoje eu tô pra balada, eu vou sair por aí com a mulherada pra beber, curtir. Eu vou sair por aí com a mulherada pra beber, curtir. Quando chega a mulherada, começa a gritar: chegou o rei da bagaceira, olha a bebê zoar.
Elas começam a gritar, chegou o rei da bagaceira, eu vou beber, zoar, vamos beber, zoar, beber, zoar, chegou o rei da bagaceira, eu vou beber, vamos beber, zoar, vou beber, zoar, chegou o rei da bagaceira, eu vou beber, vou zoar, vamos beber, zoar, beber, zoar, chegou, eu vou beber, zoar, vamos beber, zoar, sou o rei, sucesso do forró de play, chama na pressão, vai! Olha o swing, papai! Ei, do negócio aqui é assim, pai! É Marco Aurélio, tamo junto! Sucesso do meu play, meu parceiro Leandro Gomes! Bora ajudar, pai! Alô, Leonardo, alô, Francival Silva! Eita, pressão! Meu play, chama no sucesso! Letícia do Cajueiro! Mais uma do forró de play, essa é romântica! Aqui tem sentimento! Emocionou. É, logo aí o centro aí e tal. É, eles, meninos que já vem cantando as músicas mais atuais. Alu Gouveia, né? É o do meu período assim que canta música raiz aqui no estado. É, você vê que ela estava toda eclética. Então a gente vê no olho do artista que é o que ele sabe fazer, isso. É o que ele gosta de fazer. É? E nesse momento não podemos fazer. Mas nós temos duas situações. É, além de nós não podermos fazer, nós não podemos ter o nosso sustento. É? Então, por isso que eu venho estar falando. Governador do Estado, secretário de Cultura, Anderson. Opa, governador perto, de Cultura Anderson. Eu mais o Max, nós estamos aqui por causa do Covid, né? Também aqui, a televisão. Né? Então, governador Flávio Dino do Estado do Maranhão, nos ajude. Ajude os músicos do interior, ajude os Santa Luzia. Secretário de Cultura Anderson, olhe para o interior do Estado. Existe a capital? Beleza, mas nós temos o interior. Você viu aqui os músicos tentando, se esforçando, se emocionando. Música, como a Lu falou, a filha dela está em Bolívia. O sustento para manter a filha em Bolívia depende do trabalho dela. Porque ela paga, ela tem parcelas, ela tem conta para poder manter a filha dela na faculdade. Não é isso, Lu? É. Como todos os músicos, né? Como todos os músicos que nesse período estão passando por necessidade. Em especial o Nordeste, o Maranhão. Por quê, Marcos? Olha, lá fora em Goiânia as pessoas ficam meio que... É, o Nordeste realmente... Ele é seco, beleza. Mas aqui nós temos vários devastadores. Nos ajude. É, que a gestão nos ajude. Que o vereador nos ajude. Porque a população, os empresários estão nos ajudando. Né? Sabe que a gestão também já deu sua contribuição. Junto com o secretário. Mas ela também depende do que vem do Estado. Beleza. Então é isso aí, Rios. Vamos agora para um rápido intervalo comercial. Já já voltamos. Menino, quem é a hora dessa, hein? Aê, minha comadre, Gargamel, mototáxi. E o que é? Eu trouxe os retratos que a senhora tava na internet, comadre. Por mim é mais ligeiro. Ah, riego. Eu não disse, mulher, que essa internet aqui você botou aqui em casa é fuleirão. Eu também disse a ela. É mesmo. Internet. A informática, criatura. Como é que faz, querido? Ai, ai, roendo, peraí, comadre, é só ligar. 3654-6699. E ainda tem o WhatsApp. 982-34-0099. Eu vou ligar. Ligeirinho, menino, tô aí. Informeta e fibra óptica. Internet ligeirinha não, toda é bala. Você merece mais melhor, criatura. Informete. E olha aí a garapa. Na troca de sai totalmente no 0800. De graça. De gracinha. Bom demais. É internet ultra velocidade. Na fibra ótica. Ligue e pida a sua instalação. Venha logo pra melhor. Venha pra Informete. É de Rocheta da. Oi, nega. Não sei o que falo, mas todas as pessoas que te conhecem, né, nunca usou o status que você tem de empresário, sempre humilde, sempre tentando. Eu fui me apresentar e falou, vem aí o modelo Johnny Maranhão. Então esse nome veio de um jornalista. Claro. Né? Então, mais uma vez, eu não posso deixar mais. Coloca, Gilson, aí na barra da TV, aqui, YouTube, telefone, para o pessoal entrar em contato com a gente. Marcos, mas rapidinho aqui, vou agradecer os nossos patrocinadores em geral. Sim. O comercial Cortinha, Cortinha Tacarejo. Holanda, Júnior.